Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Eu vim aqui para conversar um pouquinho com vocês aí sobre como foi os resultados das vendas de Dia dos Namorados. Quero bater um papo aí com vocês rapidinho também. E antes de falar aí sobre os resultados mesmo do Dia dos Namorados, eu quero conversar outra coisa primeiramente com vocês. Nós já estamos, né, no meio do ano, então já dá pra gente ter uma noção aí de como que está sendo o ano, né? E eu quero saber de você, como que está sendo o seu 2022? O seu 2022, ele está sendo bom de vendas? Como que está sendo? Comenta aí pra mim. O meu 2022, ele tá bem melhor pra mim. Tá bem melhor mesmo, graças a Deus. Eu tive um 2018 e 2019 muito bom na loja, então eu tava vindo assim de um ritmo muito bom. E aí 2020, né, gente? Problema pra todo mundo aí, né? Problema geral pra todo mundo. 2020 foi assim, vamos nem lembrar, vamos deixar ele lá no passado, esquecer dele. 2021 eu já tava voltando aos poucos, né? Como se diz assim, firmando as pernas novamente. 2021 não foi um ano ruim pra mim, não foi. Mas também não foi como 2019, por exemplo, né? Então, assim, foi bom, mas poderia, claro, ter sido melhor, no caso, se nunca tivesse acontecido nada aí, né, em 2020. Mas 2022, como eu disse, né, nós já estamos aí no meio do ano, já tá dando para mim ter bem uma noção de como que está sendo esse ano para mim. E eu tô perguntando isso para vocês porque nós já estamos no meio do ano. A gente piscou, chegou no meio do ano. E a gente vai piscar de novo, já vamos estar no Natal. E você precisa ver hoje como que estão as suas vendas aí, para você ver se você tá ok, não, tá tudo bem, é só eu continuar desse jeito que vai dar tudo certo, ou então não, não tá como eu queria, não tá como eu desejei, não tá do jeito que eu esperava, o que que eu vou poder fazer de melhor? Porque você ainda tem 6 meses pra frente para poder melhorar o seu ano, melhorar as suas vendas. Então, faz uma análise aí, vê como que tá o seu ano, faz as contas, gente. Por isso que eu sempre falo com vocês que é muito importante a gente manter tudo organizado, tudo muito bem anotadinho, justamente pra gente ter, né, esse controle pra saber se tá tudo certo ou não. Pra mim, graças a Deus, como eu disse, né, 2022 tá sendo bem melhor. Até agora, né, eu já tenho fechamento aí de 5 meses do ano. O julho, o junho, a gente ainda não fechou porque estamos no meio do junho, né? Então, eu já tenho fechamento de 5 meses aí. Os 5 primeiros meses desse ano, em comparação aos 5 primeiros meses do ano passado, já estão com números maiores, né, do que ano passado. Então, estou vendo que eu estou indo no caminho exato aí. E você também precisa ver. Né? Você também precisa ver. E aí, por isso que eu até perguntei, como que estão as suas vendas? Comenta aí pra mim como que está esse ano de 2022 pra vocês. E aí, os meus resultados do Dia dos Namorados. Dia dos Namorados, ano passado, eu vendi muito bem. Eu vendi muito bem ano passado as minhas 3 melhores datas. O primeiro lugar foi o Natal, é claro, né? Segundo lugar, o Dia dos Namorados. E terceiro lugar, o Dia das Mães. Ano passado foi a primeira vez que o Dia dos Namorados ultrapassou o Dia das Mães para mim. Eu acredito que por vários motivos. Primeiro, eu mudei de loja, né? Vocês acompanharam tudo aí direitinho. Ano passado, eu vim para esse ponto que eu estou hoje, em março. E aí eu pude, colocar a vitrine de ursos, que era coisa que eu não tinha aqui na loja. Então, eu pude trazer urso de pelúcia, os corações, essas coisas diferentes, que são produtos de presentes que eram muito difíceis de encontrar aqui na minha cidade, né? Não tinham. O Cacau Show também veio junto. Eu consegui colocar a vitrine ali na porta. A vitrine chamou muita atenção. Eu achei que a vitrine foi algo assim que mudou mesmo. Aumentou assim cerca de 40% o valor das vendas mensais por causa da vitrine, né? O cliente passa lá do outro lado da rua, ele vê algum produto, às vezes ele vê algum produto parecido com algo que ele queira, e aí ele passa para perguntar, né? Ah, eu vi aqui na vitrine que você tem caneca, por exemplo. Ah, eu tô procurando garrafa, você tem? Aí, assim, entendeu? Serviu muito para isso também, né? Para poder, ajudar a divulgar e tudo mais. Então, ano passado foi a primeira vez que o Dia dos Namorados foi melhor para mim. E eu gostei do Dia dos Namorados ter sido melhor. E eu vou explicar para vocês o porquê. Dia dos Namorados, gente, a gente faz muito menos presente do que Dia das Mães, né? Eu, no meu caso, eu monto muito menos quantidade, porém, em valor, eu vendo praticamente a mesma coisa. Então, para mim, Dia dos Namorados compensa muito.
E aí, ano passado foi muito bom. Esse ano eu falei: não, vou trabalhar de novo o Dia dos Namorados, bem trabalhadinho. Também trabalhei o Dia das Mães, não é que eu não tenha trabalhado, né? Trabalhei sim, vendi muito bem. Eu compartilhei com vocês aí os meus resultados. Eu alcancei aí 70% da minha meta que eu tinha colocado pro Dia das Mães. E aí que agora no Dia dos Namorados também. Eu fiz um pouco menos de investimento em questão de produtos das marcas, né? Das marcas mesmo que eu trabalho. Então, por exemplo, kits prontos, eu não comprei nenhum da Natura, nenhum do Boticário. Avon eu já não compro mesmo. Então, não quis comprar absolutamente nada, não investi em nada disso. Continuei com as minhas compras mensais do jeito que é. Então, comprando produtos em promoção. Ai, tem um hidratante em promoção, tem um sabonete em promoção. Tudo assim, continuei normal, sabe? Compras normais, não investi nada a mais nisso. Acabei fazendo algumas compras aí específicas pro Dia dos Namorados, como ursos que eu mostrei pra vocês aí, só que também são compras que eu meio que sempre faço. Eu comprei os corações, comprei os ursinhos, mas não somente para o Dia dos Namorados, porque se você abrir um vídeo meu aí de novembro, tem coração e tem ursinho e tem tudo assim, porque é um tipo de produto que vende o ano inteiro, né? Vende o ano inteiro aí. Diferente, por exemplo, de produtos que eu compro pra mães, que é assim, te amo, mãe, não sei o quê, eu vendo mais no Dia das Mães, não no dia a dia, assim, ah, eu queria uma caneca pra dar de presente pra minha mãe, escrito mãe, te amo. É muito mais raro. Agora, de presente, de namoro, de aniversário de casamento, de não sei o quê, isso a gente vende muito mais. Então, acabou que assim, em questão de investimento, pro Dia dos Namorados eu invisto muito menos, né? Eu invisto muito menos do que no Dia das Mães. Vamos botar aí que eu invisto, assim, 2/3 do que eu invisto nas mães, eu invisto nos namorados. Então, é menos. E eu monto menos kits também. Então, se mães eu montei ali, exemplo, 50 kits, pro namorados eu montei 20, né? 20, 25 no máximo. Então, pela metade também. E das mães, né, se eu montei 50 e vendi 30, dos namorados eu montei 25 e vendi 27, entendeu? Então, pra mim, o Dia dos Namorados ainda está valendo mais a pena do que o Dia das Mães. Foi meu segundo ano aqui nessa loja aqui, e o meu segundo ano que o Dia dos Namorados ultrapassou o Dia das Mães, justamente por causa disso que eu falei pra vocês. Montei muito menos kit, tive, entre aspas, muito menos trabalho, né, porque eu montei bem menos kits. Os kits de namorados, bem mais caros do que kits de mães. Foram pouquíssimas as vendas de namorados que eu fiz que foi menos de 100 reais, pouquíssimas. Menos ainda, gente, eu acho que eu vendi 2 presentes de 30 reais. Pouquíssimos aí abaixo de 100. Pouquíssimos. Ficou bastante ali na faixa de 120, 150. Foi bastante. Vendi vários aí na faixa de quase 200. E tiveram alguns aí que capricharam. 300, quase 400 reais. Eu vendi um de 388 reais. Então, eu monto muito menos, né? Eu monto muito menos. Eu tenho menos trabalho nessa parte da preparação. E o resultado vem muito mais, porque são kits muito mais caros. Então, às vezes, um kit que eu vendi de namorado equivalia ali a 5, 6 kits de mães que eu teria que ter montado para vender o mesmo tanto. Então, para mim, o Dia dos Namorados foi maravilhoso. Eu recebi vários comentários lá no meu Instagram de pessoas falando assim que o Dia dos Namorados foi decepcionante. Ai, Bianca, eu montei e não tive procura. Gente, isso é normal. Para mim, o Dia dos Namorados é muito bom. Para mim, tá? É igual eu falei pra vocês, aqui na minha cidade é muito difícil de encontrar urso de pelúcia, corações, essas cestas em geral, assim, com esses tipos de presente. Cacau Show, somente eu trabalho. Então, pra mim, é muito bom por causa disso, sabe? Porque eu tenho, então eles vêm até mim e tá ótimo. Tem muito lugar, gente, cidade grande principalmente, tem muitas lojas, tem muita coisa assim. Teve uma seguidora que comentou assim: ai, Bianca, aqui as lojas americanas da minha cidade estavam vendendo chocolate muitíssimo barato. E aí as pessoas estavam indo lá comprar e acabou que não comprou comigo e tal. Então, ok, né? Então teve muita gente que de fato não teve o Dia dos Namorados desse jeito. Mas é o que eu sempre falo pra vocês, gente, isso varia muito. Tem gente aí que vende assim, Dia dos Pais é a melhor data, Dia dos Pais arrasa de vender. Gente, Dia dos Pais eu não vendo nada aqui, nada. Tipo, ano passado eu gravei vídeo, tem aqui no canal pra vocês, é só vocês procurarem aí. Inclusive eu tô assim, ó, na capa do vídeo,
Dia dos Pais, gente, ano passado, se não me engano, parece que foram 3 presentes que eu vendi. 3, gente! 3! 3 presentes! Então, assim, isso varia muito. Varia muito, muito, muito mesmo. Tem gente que vende muito bem, tem gente que não vende. E tá tudo bem. Seu Dia dos Namorados não foi bom, ok. Já se prepara pro Dia dos Pais. Dia dos Pais, daqui a 2 meses já estamos no Dia dos Pais. Já vai se preparando, vai vendo o que você vai comprar, sabe? É, já vai fazendo aí suas estratégias de vendas. Já começa, assim, aos poucos, e comentando com seus clientes, né? Que você vai estar trabalhando no Dia dos Pais. Olha, gente, a próxima data é Dia dos Pais, eu pretendo fazer coisas diferentes para vocês. Já vai deixando isso na mente do seu cliente, né? Eu, por exemplo, nem faço muito isso, gente, porque para mim eu já sei como que vai ser, sabe? Vou trabalhar o Dia dos Pais? Claro que vou. Vou montar alguns kits, vou divulgar. E aí, como se diz, lá em agosto eu venho comentar isso com vocês, né? Lá em agosto eu venho contar para vocês como que foi. Mas é isso, né, pessoal? Era o que eu queria passar aí para vocês. Para mim, o Dia dos Namorados foi muito bom, muito, muito, muito bom mesmo. Já estou ansiosa aí pelo ano que vem. E a próxima data agora é Dia dos Pais. Já pode ir se preparando, já pode ir vendo aí o que que você vai comprar. É, faz também, como eu disse para você, né? Se você não tem aí ainda o balanço de como que está sendo o seu ano, já estamos no meio do ano, faça o balanço para ver o que que você precisa melhorar, talvez, ou se você está indo no caminho certo e pode só continuar assim que vai ser sucesso aí o ano inteiro. Então faça esse balanço aí para poder te ajudar nas suas vendas, para ver se você vai alcançar suas metas, os seus objetivos. E eu espero que sim, né? Eu espero que você venda bastante. E é isso, gente. Deixe seus comentários aí embaixo pra mim. É, deixa seu like se você gostou desse vídeo. Caso você esteja chegando por aqui agora e não é inscrito, ó, se inscreve no canal. Eu acho que é do lado de cá mesmo. Se inscreve aí. Vem fazer parte dessa família que cresce cada vez mais. Já estamos quase 130 mil inscritos aí. E é isso, pessoal. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!